transcendência, é isso que eu estou, né, falando. Ele procura não se enquadrar nos modelos de festivais que nós conhecemos. Então, os modelos de festivais que nós conhecemos, que não vejo problema algum neles, é mostrar um balaio de filmes que estão preocupados em mostrar suas qualidades estéticas, seus conceitos políticos e históricos, a ficção, suas criações. Nós não estamos preocupados só com as criações, nós estamos preocupados com um formato diferente, que é agora nós demos um passo grande, que é um festival dentro de um domo, de uma cúpula. Isso é uma transcendência do espaço. Nós estamos buscando filmes que não estejam apenas buscando discutir esteticamente se é novo, se é válido, se não é válido, se é um filme moderno, se não é moderno, se é cinema velho, se é cinema novo, se é cinema contemporâneo. Esse assunto não nos interessa especialmente. Nos interessa filmes que questionem o que é que se está querendo mostrar. Está querendo falar de quê? De nossa realidade, de nosso momento, de nosso estado de espírito. E isso demonstra que é um festival que tem um interesse que vai além da estética, que vai além do formato tradicional. O festival está se transformando também, né, André? A gente já pensa, por exemplo, para o ano que vem, fazer o cinema, sempre vai ser o cinema, o foco principal é, lógico, o festival de cinema, mas ter mais a música que complemente, né, música, um trabalho de músicos que complementem aqueles filmes. Os debates eu acho que são fundamentais, né, André? Debate é legal. Temáticos e com personalidades que estejam discutindo também os temas do filme, dos filmes, o que está sendo falado no festival. Eu acho que ele acrescenta, ele enriquece, ele embasa, né, André? Que você viu no cinema, você está ouvindo a pessoa falar e discutir e te dá a oportunidade também de se expressar, porque é o bate-papo, né? Então acho que essa é a forma e a gente está buscando também, e aberto, né, André? As transformações, né? Acho que a gente já inovou esse ano, do primeiro formato, a gente está no segundo festival. Acho que o segundo festival a gente já deu um passo à frente, que a gente já foi para um dome, né? Já fomos para uma... 1, 2, 3... da transcendência, do revelado, o filme que ele traz e que ele está mostrando ali, está revelando para ele mesmo aquela, né, aquela porta aberta, aquele conhecimento. Eu acho que revelação é uma palavra que tem muito a ver com o festival, né, André? Aquilo que se revela, acho que se revela uma sabedoria no filme, se revela um caminho da consciência, né? Os filmes revelam, acho que esse festival é revelador. Nesse sentido, sim. E a gente tá cuidando da forma também ser assim, né? É. Do jeito que estamos cuidando.